Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que horas você está vendo este vídeo. Agora são 8 horas 10 minutinhos da manhã do feriado Consciência Negra, 20 de novembro de 2024, Praia Grande. Olha que delícia. Eita, tá geladinha, que delícia. Olha aí, ó. Olha quanta gente já curtindo o feriado. E muita gente que tinha oportunidade não veio. Olha, se dá tempo, se você não mora longe, corre e venha. Ó, venha curtir isso aqui, ó. Venha curtir esta vida, olha só. Que maravilha, hein? Que maravilha. Olha eu aí, ó. Chinelo na mão. Então já dá o like aí que é importante, tá? O joinha. Compartilha aí. Deixe seu comentário se você tá na Praia Grande, se veio ou não veio. Certo? Muito bom. Uma semana, pessoal. Uma semana para o Prêmio Imobiliário de Praia Grande. Graças a vocês, o meu escritório já tem 3 representações lá. A corretora Vitória, finalista do prêmio. Obrigado a todo mundo que votou. E eu com 2 categorias também, finalista do prêmio Corretor do Ano, assim como a Vitória, e também sou finalista do Corretor Digital. Que legal, né? Então vamos lá, agora esperando aí ver qual vai ser o resultado. Então são 5 finalistas, tá? Vamos ver, se Deus quiser, ficar aí em primeiro lugar, né? Já pensou que maravilha? Ano passado fiquei em segundo lugar como corretor do ano. Eu não me inscrevi para corretor digital, então concorri a uma categoria no qual fiquei em segundo lugar, corretor do ano, graças a vocês aí. Com apenas 1 ano e meio de corretagem, menos, né? 1 ano e meio de corretagem, já tinha ficado aí em segundo, no meio de mais de 4.500 corretores. Já pensou? E agora este ano, novamente. Obrigado a todo mundo aí pelo carinho, certo? Então se você quiser comprar imóvel na Praia Grande, tá, saiba que eu sou corretor. Se você ainda não tá sabendo, corretor de imóveis, tá bom? Bora curtir essa praia, gente. Coisa ali, o sol tá forte, hein? Não passei protetor, gente. Deveria ter passado. Eu acho que eu vou me arrepender. Vou mandar uma mensagem pro meu filho trazer o protetor, porque daqui a pouquinho a gente vai jogar um futevôlei ali, ó. Vamos ficar ali até o meio-dia jogando futevôlei do lado do restaurante Ocean, tá? Vamos ficar brincando lá. Então, daqui a pouquinho eles chegam, umas 9 horas, e a gente vai ficar até meio-dia. Se você estiver na Praia Grande, passa ali pra ver eu passar vergonha. Certo? Muito bom. Tá bom. E aí, quem quer ouvir o som do mar? Aquele som maravilhoso de Deus. Então eu vou fazer um silêncio aqui. Alguns minutinhos de silêncio, bem bacana, pra vocês ouvirem bem esse som e contemplar essa imagem incrível. Tá bom? Bora lá, agora eu vou voltando. Vai continuar aí, hein? Vai comentando o que você tá achando.
E aí, muito bom, né, gente? Gostaram? Imagino que sim. Imagina como é que eu tô aqui, ó, viajando. Viajando nesse som, nos meus pensamentos. Incrível, né? Muito bom! Valeu, pessoal! Ótimo dia pra vocês, bora curtir. Até o próximo vídeo aí, obrigado pelo carinho. Se você é novo aqui no canal, já se inscreva aí, tá bom? Tem bastante vídeo, todos os dias tem vídeo aqui, tem mais de 3.000, quase 4.000 vídeos já. Tudo da Praia Grande, é só Praia Grande que eu mostro, tá bom? Muito vídeo informativo. Olha as séries de vídeo que eu tenho aí, tá? Nas playlists, vai ver que tem muita coisa boa. Tá bom? Obrigado pelo carinho. Todo mundo aí. E até o próximo vídeo. Valeu, pessoal.